cum așa cum am bombonă, cu una practică, nu s-o poate da la el somn, mas cu altru scuri tene beneficiu, și tene chi mesmo practică aici. Ta nu ora încă inscrisă, nu un preț simbolic, cu tine da patură. Ta ta fala primerul tempo cu una cunsă, cu să buca ta bai a ganiar, mai simbu, ta bai a perder, cu cu di dunga gintis, e cu di tene mas confianța la mă. E așa încă ideea surgi, de un simplist modu de practică e mai nară. Unde cu noi início de aula dia 3 de julho e vai até dia 16 de setembro, vai encerrar para 3 meses de primeira edição. E naqui 3 meses de primeira edição, não tem nem, não pretende formar mais na 3 mil máscara de máscara na cunça dia 6 de novembro, que vai ser a segunda etapa. Lá já naqui segunda etapa, ela vai olhar outra coisa diferente que artesanato, decoração e mais cobertura de pasta americana. Na, na início não vai ter nenhum tipo de apoio, não com sal simples. E naquilo simples que não com sal, não continua, não conseguida pontapé de saída. E na tomada de certificado, sim, não tinha alguns apoios para poder realizar essa venda. A nível do Ministério da Educação, o centro tem conhecimento do centro, você tem colaboração com o Ministério da Educação? Bom, por enquanto não, é uma iniciativa que não começava só para férias. E tem um time com papel que ele pode dar uma orientação de caminho como pode andar, processos que está pedido para legalização. Nós vivemos um processo muito difícil, mas pensa que o tempo, com o apoio de outros dentes, como nós está bem economicamente, não na realização. Qual a vantagem do curso de culinária? Vantagem do curso de culinária, a mim todo já sumo vantagem e de como a boa província, porque eu vou cabeça na boa casa. Ele é o primeiro que eu vou fazer, porque tem uma boa alimentação. Vou papo de firma para proteger aqueles que não vêm por trás, para ser de famílias. E outra vantagem, isso ajudou para ajudar outros gente que precisa de bom apoio em si próprio. Eu estou falando cozinheira, a boa que está fazendo, está bem de higiene corporalmente, que o corpo tem para estar bem limpo, e está dando motivação. Digo fácil, eu não consigo tão fácil com orgulho, porque não se vê para quem está na cozinha, que tem a vocação de cozinha, e está cantando e brinca, para que os outros mais saibam. Eu não pedi só um apelo para quem de boa vontade, que tem mais, custa mais economicamente, para apoiar aqueles que precisam, porque há um dia não se vê, com culinária, se hotel já abrir, restaurante já abrir, tem notícia, outros gentes de fora, que vinha não pude empregar, não pude mais fazer minimizar, não pude falar minimizar desempregado, né? Para pude mais minimizar empregado, para ver quanto mais o empregado não pode trabalho, precisa reduzir uma taxa de identificação de trabalho. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com